Aí, ó, tava dando um rolê aqui fora, trombei o Henrique, tomando uma água aí. É o seguinte, como é pra você ver essa galera toda? Mostra a fila aí, só pra curtir seu show, tá ligado? Falei. Pô, cara, é o que faz a gente ter uma banda, né, mano? Tipo, porra, caralho, né, meu? Porra, que é isso? Tomara que todo mundo consiga entrar, tá ligado? O que eu falo é que, meu, caralho, é indescritível, tá ligado? É foda, é foda. Blind Pigs tá aí, meu, pra essa molecada que tem uma cabeça aberta, sabe curtir, tá ligado? E é foda, do caralho. Um dia você já deve ter tocado pra 20 pessoas, e hoje? Você vê a diferença como que é e a parada vira mesmo, né? Meu, do caralho, não tem nem o que falar, mano. Não tem nem o que falar, é um fudido, fudido. Beleza, chega, conversamos muito hoje, vamos pro show, chega, palestramos, tchau. Latino-americano e nunca brincado, batendo pro quartel!